proposta do movimento Ecodom, ela se inscreve nas propostas do milênio da ONU. Além dessa proposta do milênio, também faz parte do nosso mestrado em Direito Ambiental e Desenvolvimento Sustentável e agora com doutorado. O que nós visamos é, de fato, dar uma aplicabilidade desses objetivos que são genéricos para que os nossos alunos tenham uma educação e que tenham ações que deem a diferença no dia a dia, na mudança de comportamento e uma mudança também de hábitos, para que esses alunos, que futuramente serão os nossos governantes, possam efetivamente pensar em cidades mais sustentáveis. O projeto Ecodom, ele me inspira dia a dia, porque é um projeto que, além de trabalhar, né, a questão ambiental, preservação e proteção do meio ambiente, é um projeto que traz consigo a preocupação da inserção do aluno público em escola particular de ponta, como a Dom Helder e a Engie, né? A gente procura levar para a escola uma metodologia de educação ambiental onde todos participam. Então, não é uma equipe que vai ser convidada a participar de um projeto Ecodom, é uma escola que está sendo convidada a participar. Acho que a educação ambiental nesse formato, que é o formato que eu trabalhei dentro de sala de aula durante muitos anos, foi e é o jeito que deve ser aplicado. Eu vejo a educação como uma forma da gente conseguir que todas as pessoas vejam que tudo que a gente vive, tudo que a gente desenvolve tem que ser ambientalmente correto. Então, o projeto Ecodom, na extensão universitária, ele consegue produzir essa transformação nas escolas. Então, os alunos, eles ao trabalharem nesse projeto de extensão, eles trabalham primeiramente essa dimensão do cuidado com o outro, do sentido da alteridade, de saber que existe alguém, né, num ambiente universitário que se importa com eles. Eu percebo nos alunos esse vislumbre que eles podem sim ter acesso ao ensino superior. Para além disso, nas questões da escola, a movimentação, a integração, a descoberta dos alunos que eles têm muito mais habilidades que eles mesmos não tinham, ciência, como liderança, enfim. Todas as atividades que o projeto desenvolve mostram aos alunos que eles são muito mais capazes do que eles pensavam. Nós estamos tratando da biosfera, da manutenção do planeta, da manutenção onde a sustentabilidade ela escolhe o melhor caminho e conduz o melhor caminho a resultados da sobrevivência humana. O Ecodom, né, antigamente chamado Ecos, ele foi um projeto que inovou a educação pública, porque ele levou instrumentação, aprendizado e aperfeiçoamento, junto à condição de base que no plano escolar público poderia dar. A luta pela causa ambiental, ela é necessária, possível e ela traz realmente uma felicidade para todos que estão integrados na questão. Coisas que antes eu não tinha a oportunidade, agora, com o nome Ecodom, eu consigo ter essa abertura. Os alunos amadurecem com o desenvolvimento do projeto. Muito. A gente empolga, o aluno empolga, ele quer participar sempre. Os alunos estão envolvidos em prol de mudar a realidade da comunidade escolar como um todo. Eu acho que o projeto, o Ecodom, ele trouxe um ar novo para a escola. Os alunos estavam desmotivados, aquele recreio parado. A gente está conseguindo mudar isso. Trazer um movimento para dentro da escola, literalmente é um movimento. Que ano passado, o projeto Ecos, a gente fez então foi importante para a representatividade do aluno conquistando alguma premiação. Eles passaram a acreditar que eles são capazes de conquistar. Eu fico até, como que eu falo?
emocionada assim, quando eu começo a falar do projeto, porque é uma parte que eu amo fazer. Adoro mexer com plantas, adoro mexer com a natureza. E eu gosto muito dessa parte do projeto. Gostei muito e gosto muito de estar participando do projeto Eco. Se eu pudesse resumir esse projeto em uma palavra, eu resumiria na palavra de transformação. O movimento Eco, ele é um movimento para questões práticas. Você põe um aluno para fazer, você torna um aluno protagonista. Então, ele, do ponto de vista pedagógico, ele vai novamente transformar, né, o que a gente tem, o nosso trato com o aluno. A gente vai trazer o aluno de apenas um espectador para um atuante. Ele vai fazer, ele vai conduzir, ele vai transformar o ambiente.